comércio e indústria colaboraram decisivamente para o êxito da exposição feira. A exposição compreende indústria, comércio, agricultura e pecuária. A agricultura de Sobradinho, que teve justamente no ano de 1977 um grande impulso na mecanização de suas lavouras. Cachoeira do Sul, apresentando-se no CTG Galpão da Estância. Os Tapes, da cidade do mesmo nome, fazendo seu show folclórico no Castelão. Notem alguns instrumentos primitivos.